Coisa linda, hein? Toca. O cara toca a tração traseira. Ixi. O cara desceu de boa e é o primeiro. Vamos ver. Certeza que ele é manjado. Vamos ver. Passou. Esse aí, tudo bem. Vamos ver o camarão. Camarão. Sufumão. Bagulho all black, tá ligado? É lógico que não vai passar. Olha lá, ó. Camarão parou. Falou, meu brother. Fazer arrancar aí. Hoje não deu bom, não. Hoje. O Camaro deu ruim. Foi o primeiro do dia, primeira da vez. Os pais de família. Os pais de família. Aquele social, né, de final de semana. Melhor jeito de escapar da Blitz, de SUV. Você é doido?